On a love, but it's frost and ice time. March, but a light from a falling sky. Fly to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a foreign sky. Flying to the forces above this life. Can't turn down the noise, tear all the worries out of my mind. About who I'm supposed to be, I start to believe. Can't get it right. Remember the days I let slip away, they were simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I'll bet my life. You'll be dancing on the compass was wrong, and I'm still on my way, closer each day to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes don't last it long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon.
forget who you are. Don't lose your head or your heart. I bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Tô falando bem baixo, que o Vi tá dormindo. Mas vocês já viram aí que eu iniciei o vídeo fazendo a minha organização pós-almoço, colocando o Ravi pra dormir, depois limpando o fogão, limpando a cozinha. Sempre pós-almoço eu gosto de fazer isso, depois descansar um pouquinho. Aí eu já fiz isso tudo, descansei. Agora já são 3h40, Ravi continua dormindo. Aí eu levantei e agora, gente, eu vou mostrar pra vocês umas coisinhas que de higiene que a Laura ganhou do meu irmão, do que morava aqui com o pai, do meu irmão mais novo, e da noiva dele, que... Ai, tô quase falando. E da noiva dele, que deram umas coisinhas pra Laura de higiene. Ravi, acordei. Oi, tô aqui. Ravi dormindo. Meu amor. Meu irmão veio aqui e deu umas coisinhas, trouxe umas coisas pra Laura. Ele é noivo dele, de higiene. Eu vou mostrar pra vocês, mais ou menos. Que sonho. Mais ou menos não, vou mostrar pra vocês o que ele trouxe. Muita coisa, gente. Eu fiquei surpresa, que eu não tava esperando, eu não sabia. Aí ele trouxe coisa pra ela de higiene. E a mãe aqui nem gosta, né? Coisa de higiene. Quem não gosta, gente, sempre é bem-vindo, né? E é isso. Eu vou mostrar pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Não esqueça de deixar o like, inscrever aqui no canal se é novo por aqui. Seja muito bem-vindo. Me sigam no Instagram também, que é IsabelaBernardo75. E é isso. Bora lá acompanhar mais um vídeo. Vamos lá, gente. Eu sentei aqui no chão pra mostrar pra vocês. O Ravi tá aqui no sofá assistindo desenho. E eu vou mostrar pra vocês as coisinhas. Vou começar mostrando. Tá tudo aqui na. Aqui. As coisas. Vamos lá. Veio esse pacote de lenço umedecido. Oi! Deixa eu ver como é que é rápido. Ai, gente. Já fui lá olhar o que eu queria. Foi um cliente dele que me prometeu umas malas. Aí veio me levar. Um saco cheio. Vamos lá. Veio esse lencinho com 50 unidades. Quem já usa, quem usa dele, na verdade, é a Beca, minha sobrinha. E a Dani fala muito bem dele. Ela fala que é muito bom. Esse do Baby Pop. E eu já conferi as validades e tudo. Gente, vai dar pra Laura usar com certeza. Aí, ó. Veio esse. Gente, pela textura daqui, é tão macio que vocês não têm ideia. Aí veio esse aqui com 50 unidades. E veio esse daqui, Contour Line Oline, não sei como fala. E vem 96 unidades, esse. Esse aqui vem 96. Eu já conferi validade, conferi tudo. E vai dar pra ela usar super de boa. É tudo que vem 2024, 2025, e a Laura vai nascer agora, em maio, então dá pra ela usar bem tranquilo. Ravi com o braço na frente. Aí veio esse daqui também, com 96. Senta aqui pra nós mostrar as coisinhas da irmã. Ali, ó, mostra ali, então, mostra.
Diga, vem um. Ui! É da irmã? De quem é, Vi? Mãe. Da irmã, da Laura. E esse, de quem é? Lelê. De quem é esse? Eu. Ui, meu Deus, agora eu pedi a Deus pra eu conseguir. Mãe. Vamos lá, viu? Dois lenços, já. E veio, gente, esse pacotinho de fralda, que vem com 7 unidades. Só que meu irmão e a minha cunhada, né, eles não sabem comprar fralda. O quê? Eles novo, não conhecem nada disso. Aí compra de XG. Mas eu disse, aí meu irmão ficou agoniada, tá vendo, não sei o quê, não sei comprar. Eu disse, não, pai, mas não tá perdido, não. Dá pra usar nela, com certeza. Ó, a validade 2026. A Laura vai nascer agora, 2023, 2024. Vai dar pra ela usar. Então veio um pacotinho de fralda com 7 unidades desse aqui. Puffs Baby. Veio esse. Não, mãe, não tirei não, filho. Rasgue não, as coisinhas da sua irmã. Veio dois sabonetinhos. Só porque o negocinho virou em cima dele, gente. Ele tá estressado porque eu tô dando. Que foi? Calma, calma. Vou ajeitar ele. Vamos lá, gente. De novo. Aí veio dois sabonetes desse de camomila. Veio dois sabonetes de camomila da turma da Xuxinha, da Baruel. Eu amo, gente, essa linha de coisinha assim. Eu uso muito no Ravi até hoje. Aí veio dois desse. E veio um sabonete líquido. Ó, cabeça aos pés. Com glicerina. Um sabonete líquido. Esse aqui, desse roxinho que eu amo. Eu também uso no Ravi, mais desse aqui. Aí veio um condicionador. Ó, tudo dessa linha roxinha que eu amo. E uma colônia. Eu uso no Ravi até hoje, gente, esse aqui. Eu acho muito cheiroso. Desse roxinho, ó. Ó. Tá vendo? Deixa eu mostrar. Tá vendo? E veio também... Cadê? Esse... Meu Deus, talco cremoso. Esse aqui é um talco cremoso da Galinha Pintadinha. Eu confesso pra vocês que eu não sei usar. Eu nunca usei isso aqui no Ravi. Eu acho que esse aqui, gente... Já que tá falando que é talco cremoso e é bem líquido, eu acho que é tipo um cremezinho pra passar no corpinho. Eu vou pesquisar bem direitinho pra me saber como que usa. Peraí, deixa a mamãe. Ó, pega esse e esse. Ó... Eu tava olhando aqui atrás e vem falando, né? Pra passar sobre a pele do bebê. Então, acho que é... Não sei. Eu vou pesquisar direitinho. Mas é desse daqui, gente. Ele é muito cheiroso. Eu nunca usei no Ravi desse aqui. E eu amei, porque pra mim é uma novidade esse daqui, né? Aí, ó. É da Galinha Pintadinha. Galinha Pintadinha Mini, tá dizendo. É talco cremoso. De Pantanol, vitamina E, pH balanceado... Hipoalergênico, cheirinho suave e fragrância suave. Eu vou testar na Laura pela primeira vez, mas tem cara de ser muito bom. E eu vou pesquisar. Tá mostrando, é? Mostre lá pro pessoal. Mas tem cara de ser muito gostoso, gente, muito bom. E o cheiro é maravilhoso. Então foram essas, gente, as coisinhas que a Laurinha ganhou do meu irmão e da minha cunhada. Muito obrigada, Deus abençoe vocês, sei que vocês estão assistindo, eu acho, né? Aí, veio essas coisinhas e, gente, coisinha de higiene é maravilhoso, né? Porque é uma coisinha que usa muito e gasta muito. E é isso, é o segundo sabonete líquido da Laura, sabonetinho em barra, não sei se é o terceiro, não sei, eu acho que ela tem um ou dois, se eu não já peguei pro Ravi. Às vezes falta coisa pro Ravi, eu corro e pego da Laura. Lencinho, eu acho que com esses aqui vão fazer 4. Não, filho, faz isso não. Ravi, abre tudo. Não, dou não. Ele quer abrir isso aqui. Não pode. Pode não abrir as coisinhas do seu irmão. Olha o neném passando. E foram essas, gente, as coisas que veio. Eu vou deixar no final um takezinho de quem é.
bravo comigo, querendo abrir as coisas. E ele abre tudo, gente. A tampinha e derrama o creme. Enfim, gente, eu vou aproveitar, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu gravei um pouquinho da organização da cozinha, depois do almoço, minha rotina depois do almoço. Mais nunca eu tenha gravado pra vocês. E... tá, meu Deus. E gravei as coisinhas que a Laura ganhou, né? Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like da irmã. Se inscrever aqui no canal, se é novo por aqui. E é isso, gente. Big beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Nem que esse papo, toda vez ele fala tchau. Viciado.